com oi. Só com oi. Só com oi, olha o jeito dele aqui. Só com oi. Quê? Tô falando aqui com o Dodô. Olha, agora ele, tu preste atenção. Podendo olhar o mato de pé, a bugada vai mostrar essa bunda pra sim. Pra mim, sei não, sei não, sei não. Mas faz um pouquinho pra você daí. E aí, Dodô? E aí? Tá bom, demais. Senta aqui no meio. Mas vai lá, Dodô. Senta aqui no meio. Oxi, agora pronto. Tu pode sentar as folhas na ponta, agora, porque o lugar perto de tu não, é? Oxi. Ei, tá chegando a festa aí, né? Tá. Tá. Na festa aí, o São João. Dodô, será que o menino vai nascer em tempo, hein? Vai. Se Deus quiser. Em nome de Jesus. Nós temos de ir lá pra dar uma olhada como é que tá nesse... Esse menino brotou, né? É. Quem foi que plantou? Quem plantou esse milho? Sim. Foi o bicho do mato. E outra coisa. Oi. Ainda tem um trator pra pagar. Eita peste. Tu não pagou ainda não? Ainda não. É começar de novo esse mudo. Eu gosto do inverno. Eu gosto do inverno. Mas, quem que não gosta? Mas quando vem falar, tem que pagar o trator. Mas menino... E ele vem de graça? Quem já viu? Oxe, agora aí... Ele quer que o trator venha de graça. Faça de graça. Eu acho o negócio... É muita mordomia. E muito, e muito. Eu fico olhando, eu fico olhando pra cara. Eu fico olhando pra cara. Eu também fico olhando. Como é que... Como Deus, é... Deus proverá que não vai ser nem o ano retrasado do retrasado. O que é que tem? Como assim? Perde mais de saca de meia aí. O que é que tem? O que é que tem? Porque perde em modo de você. Não planta. Você diz, eu vou plantar, manda o trator, eu vou plantar. E terminou perdendo. Mas o doutor já percebeu, viu? Tudo enquanto é nós. Mas tudo é você mesmo. Tudo é você toda mesmo. Toda coisa. Tudo é você mesmo toda que é a prova. Toda coisa só bota pra cima de nós. Por que é, meu Deus do céu? É porque nós somos pobres, doutor. Que tem nada a ver pobre com ele o trabalho. Com... Quem já viu o próprio mundo? Tem alguma coisa a ver pobre com o trabalho? Cara, tem, porque eu... toda vez que o sol chega... Me diga assim, não vê não. Estão trabalhando não? Não vem botar conversa do meu não. Não nasceu. Não, eu digo uma coisa a você. Diga, fale. Fale pra escutar. Tem hora que chega. Não bota esse pé do ouvido, não. Pô, sapé, cala a mão, seu pé. Eu tô doido. Tá doido. Você taca de um lado, eu taco do outro. Você não tá doido? Oxe, tá. Agora que é bom dentro. Tu é doido, mas é dois contra um. Deixa é dois contra um. E eu tô morto, é? Como é que fala, hein? E eu tô morto? E eu tô morto? Eu tô morto. Fala alto com quem? É, pra estar falando com os filhos dele. Agora aí. Que tem falado aqui é eu, não é você não, rapaz. Viu? Olha. E botou uma condicionada aqui, foi? Foi porque pra pegar um ventinho. É demais, pô. É demais nada. É demais nada. Pegar hoje, um hoje é dia viu? De quê? Hoje é dia. É do cabo. Você tem alguma coisinha, né? A cara de Dodô já fala de dinheiro. Dodô, o homem não quer nem pagar. Ficou quase doente aí porque falou de pagar o trato. Vai querer dinheiro. Oxe, conversa, rapaz. Vai querer dinheiro, Dodô. Vai falar de pegar dinheiro, Dodô. Oxe. Eu já lhe disse que em 15 dias, eu já falei, em 15 e 15 dias, um ordenarinho, 15 e 15 dias, um ordenarinho, viu? E é? É, claro, já tá com 15 dias, Dodô? Tá com 15 dias, Dodô? Esse chapéu aqui, agora, nesse momento eu botei na cabeça dele, Dodô, tá se passando, sabe com quem? Não. Com aquele amigo do Didi, aquele amigo do não Didi. Nada, não. Qual o nome é dele, macho? Hum? Me esqueci do nome dele, mano. Parece demais com ele, mano. Parece? O parceiro do Didi. Como assim? Aí! Cadê, rapaz? Desgraçado. Aí, filho! Eu sabia que ele tava aprontando. Você vai pagar tudo, peraí. Viu? Você vai pagar tudo. Que desgraça! Ai! Sofri! Chega, Dudu! Vai, Dudu! Vai, Dudu! Vai, Dudu, macho! Ai, me dá pé! Puxa, Dudu! Vai, pé, Dudu! Puxa, Dudu! Desgraça! É muito pesado, Dudu! Corre, perna pra que te quer, Dudu! Vai, rapaz! Corre, Dudu! Sai, filho! Como é que foi? Como é que foi? Tá aí o dia do trator? Tá bem feito. Agora tu ficou lindo. Agora tá lindo. Até a minha bota tirada, rapaz. Até as botas tiradas. Rapaz, doutor Maisinho. Isso é coisa. Não é coisa de fazer, não, doutor Maisinho. Viu? E o que ele faz com nós? E o que ele faz com nós? Não é ideia boa, viu? Mas agora você tá lindo, viu? Tá lindo. Tá show de bola. Deixa eu ver. Ô menino lindo! Tá lindo, lindo! Palhaçada do caralho, rapaz! Palhaçada da boca, rapaz! Mas a gente safado, pô! Tamanho dessa baixinha! Meia peste! Minha nossa! Desgraçado, gente! Tá passando bem, tá? Tá o quê? Passando bem! Eu vou passar bem! É uma casada de vocês, seu infeliz da peste! É uma casada de vocês, dois satanás! Tem calma! Não se esquece! Não se esquece, seu porra! Fala baixo! Vai, filho! Quem tá morto, não? Seu infeliz da peste! Fala baixo! Vai não! Opa, não! Deixa
Ô, desapronto comigo. Fala direito, rapaz. Porra, rapaz. Fala direito. Rapaz, porra, rapaz. Fala direito. Pode ligar, não. Pode dar. Agora é pro lado. Viu? Ó, rapaz. Vamos ligar a bica pra você tomar banho. Mais uma vez, porra. Mais uma vez você dá pronto comigo, porra. E quantas vezes você apronta com nós? Negócio de fazer, não, porra. Pega, agora aí. A pessoa tem que ser atrolada agora demais. Se enganou, foi com a mangueira. Se enganou com a mangueira, foi? Foi, doutor, foi. Se enganou com a mangueira, foi. Foi você, filho da puta. O quê? Foi você que fez aqui, fez aqui. O que é que ele quer dizer, doutor? Fale, homem, não caguei, não. Doutor, pode me remendar. Pode me remendar, doutor. Pode me remendar, seu filho da puta. Cuidado com a chapa não cair. Viu? Olha a chapa. O quê? A chapa não cair, a chapa. Meu bem. Seu de prega, tu vai vir, viu? Seu de prega, tu vai vir. Ele tem uma sede, tu vai vir. Todo corpo, tu. Corta, tu. Vem, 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 tu. Dois infelizes. Dois satanás. Seu pé. Vem pra cá. Seu pé. Eu lhe pego. Foi infeliz, desgraçado, porra. Você não se fazer não, caralho. Viu? Quer que você não? Vá, bagada do caralho! Seu porra! Rapaz, para de estresse. Que estresse, seu porra! Que estresse, seu porra! Para de estresse, ó! Que estresse, seu caralho! Ave Maria! Não pode ser assim, não. Pode não, ó. Não pode ser assim, não. Tem que relaxar. Brincadeira é brincadeira. Olha pra comer, galera, não! Não, não estou dizendo, foi porque quis, não. Querendo. Então vai. Você vai dar tudo, hein? Não, não deixa.